consegue sentir isso? Algo mudou. Consigo sentir na batida das ferraduras dos cavalos. Os espíritos primitivos desta terra estão voltando. Eles já foram chamados de Hordes Feras. E acredito que com o retorno deles, o que era impossível agora já não é mais. Sabia que você tinha um coração de combatente. Há muito tempo, meus irmãos roubaram minha herança. Naquele dia, jurei que provaria que o sangue de meu pai corria em minhas veias, domesticando os Taki, os antigos cavalos espirituais do céu. Encontrei esta terra onde ninguém mais anda a cavalo há milênios. Vim aqui para tomar o que é indomável. Havia um culto aos Lordes Feras perto de Walshar. Talvez tenham deixado alguma pista lá. Você pode ajudar em minha busca? Será preciso mais do que só sentidos aguçados para desvendar esse mistério. O vínculo entre cavalo e cavalgante é sagrado. Dois cultos. O que é isso? Depois de todo esse tempo, ainda existem humanos nesta ilha que reverenciam as forças primitivas? Se deseja se relacionar com o espírito da fera, você deve encontrar uma oferenda que demonstre que sua alma é verdadeiramente selvagem. Percebeu o que fizemos? Isso muda tudo! Olhem! Espíritos de meus ancestrais! Nós trouxemos o cavalo para Eterno! Que o sangue de meu pai caminhe para sempre sob o eterno céu azul!
O vínculo entre cavalo e cavalgante é sagrado. Trate bem sua montaria e ela te levará longe, por muitas batalhas e vitórias. Mas forjar um vínculo assim requer tempo e esforço. Meu povo aprende a cavalgar com 2 anos de idade e começa a competir com 6. Espero que você tenha tanta habilidade quanto nossas crianças. Vamos descobrir. Organizei uma corrida de treinamento para você. Vá até a largada para testar suas habilidades. Esse tipo de corrida é um tour, pensada como um percurso de longa distância para testar suas habilidades de navegação. Há centenas de caminhos para a glória, se o seu cavalo for rápido o bastante. Preste atenção nos arredores e use seu mapa para determinar a melhor rota. Não é permitido viajar por santuários espirituais. Você pode encontrar atalhos e rotas escondidas, se for perspicaz. Boa sorte, camarada! O destino ajuda os audazes. Se quiser alcançar as alturas, precisará de um bom fundamento. Nos vemos quando você terminar. Come on.
Eu sabia que você era capaz. Desafie seus limites e continuará aprimorando suas habilidades. Agora que o vínculo entre homem e criatura foi reestabelecido, os outros corredores desafiarão você. Prepare-se. Cavalos selvagens comem grama. Um cavalo de corrida é uma raça especial. A importância deste vínculo precisa ser reconhecida. O alimento certo tornará seu cavalo rápido e voraz como uma queimada. Você pode conquistar o mundo na garupa de um bom cavalo. Cuide da sua montaria e ela cuidará de você. Aqui está uma receita que meu pai me ensinou. Isso deixará sua montaria forte para a temporada de corridas. Os selvagens? Sim. Mas um cavalo de corrida é uma raça especial. Com os devidos cuidados, uma boa montaria te levará rapidamente para além do horizonte. Bom trabalho. Seu cavalo parece forte e disposto, mas são necessárias muitas horas na sela para criar um vínculo. Divulguei corridas em quadros de avisos em toda a área. Elas vão testar os limites do seu potencial. Você parece ter uma aptidão rara para cavalgar. Até meus ancestrais ficariam impressionados. Mas a confiança entre cavalo e cavalgante é algo que se constrói com o tempo. Você parece ter uma aptidão rara. Sim. Os tempos que defini são desafiadores. Mas se não se intimide com as pistas. Elas são difíceis.